E aí, seus carne de pescoço, trazendo pra vocês mais uma gameplayzinha top aqui. Mas olha isso aqui, galera, ó. Olha isso aqui, tem um zumbi aqui. E olha a criancinha ali no meio do nada, galera. No meio do nada, o que que tá acontecendo com ela? A gente tem que salvar ela aqui, ó. Vamos então fazer o seguinte aqui, ó. Vamos dar um tiro no cucuruco desse otário aqui, ó. Show, já matamos. Tem outro lá em cima, ó. Tem outro lá em cima, a gente pega, ó. Joga pro cucuruco dele lá, ó. Errei. Beleza, acertamos agora. Ih, ele joga as pedras, mano. Aquele ali joga as pedras. Ih, rapaz, aquele ali até se escorou ali atrás, hein. Até se escorou ali atrás. Beleza. A criancinha tá ali, ó. Vamos lá, vamos lá. Vamos pegar esse otário aqui, ó. Vou pegar ele não. Deixa ele pra lá. Deixa ele pra lá. Vamos pegar esse que nós matamos aqui. E vamos... Cadê a criancinha? Sumiu? Rapaz, a criancinha sumiu. Que... que bagulho doido, malandro. Deixa eu ver aqui no mapa aqui. Que isso, vocês viram isso? Ah, ela deve aparecer só de noite, né? Ela deve aparecer só de noite. Deve ser isso mesmo, deve aparecer só de noite. Então vamos lá que a gente precisa fazer umas missõezinhas aqui, galera. Precisa fazer umas missões. Então vamos lá, vamos na... Vamos atravessar o lago. Nível 1. Atravessar o lago, beleza. Vamos lá, com a gente que tem que pegar uma missãozinha lá. Vocês que não sabem, vou estar mostrando pra vocês como é que vocês pegam as missões, beleza. Eu tava querendo pescar, mas até agora não achei nada com relação a pesca. Então vamos lá, vamos correndo aqui, ó. Tem a nossa cabaninha ali, beleza, show. Passou uma parada correndo atrás de mim aqui, mano. Será que era um humano aqui? Beleza, ó, tem um carinha ali, ó. Tem um carinha pra gente conversar com ele. Vamos lá, vamos ver o que ele tem pra gente aí, ó, galera, ó. Opa, tem essa primeira opção aqui. Vamos ver, tem essa outra aqui. E aí? Opa, ganhamos umas paradinhas, ganhamos também experiência aqui. Agora vamos nessa última aqui. Vamos ver? Ó, o que a gente ganhou aí? Caraca, moleque, tamo rico. Vamos ver nossa mochila aqui, ó. A gente tem uma base por aqui, ó. Caraca, pulamos pra 15, ó. Ganhamos bastante coisa aqui, ó. Show de bola, show de bola. Vamos fechar aqui. Eu vi barulho de zumbi. Ó, o cara tá matando, tá pegando, né, galera? O cara tá matando e tá pegando. O cara tá de roupa branca, mano. O maluco é sinistro mesmo, tá, galera? O maluco é sinistro. O cara tá aqui ainda, galera. Será que tem mais coisa pra gente aqui? Tem não, galera. Tem não. Cadê? Vamos aqui, ó. Nesse mapa aqui, ó. Nesse quadro aqui, que aqui tem as paradinhas pra gente poder pegar, tá? Vamos ver o que que aparece pra gente. Vamos pegar essa parada aqui e vamos lá. Ó, vamos ver se aparece alguma coisa no mapa pra gente aí. Pra gente executar aqui uma missõezinha aqui, ó, beleza? Ó, nós temos que pegar isso. Tem aqui, ó, galera. Tem uma parada aqui, ó. Vamos lá, porque isso aqui é a parada de subir o... E, rapaz, tem as paradas top, hein? A gente tá aqui, ó. Vamos aqui nesse azulzinho aqui. Vai que é o cara da pesca, né, galera? Não, é o mesmo cara que tá aqui, ó. É o mesmo cara que tá aqui. Então a gente tem que ir embora, tá, galera? A gente tem que ir embora. Deixa eu marcar no mapa aqui na primeira parada que a gente vai fazer aqui, que vai ser essa daqui, ó, tá, galera? Vai ser essa daqui. A gente vai utilizando o GPS aí, que é top, tá, galera? A gente vai utilizando o GPS, que é top. Mete um correr aí, ó. Chegou lá, a gente para de correr. Tem uma paradinha aqui, ó. Acho que a gente já subiu aqui, ó. Subimos aqui, ó, tá vendo? Ah, moleque! Mais dois aqui, ó, beleza, show. Vamos pro nível 8? Vamos pro nível 8, rapaziada. Nível 8. Show de bola. Vambora. Caraca, é longe ali, ó. Tem um caixotinho ali, ó. Tem o caixotinho pra gente poder pegar. Então a missão é essa, hein. Tô vendo barulho aí de zumbi mastigando a porra toda, mano. Será que a gente pula aqui, galera? Vamos ver. Não pula não, vou ter que dar a volta por aqui, hein. Não tem jeito, vamos ter que dar a volta por aqui. Mas tem vários cadáveres aqui, ó. Eu vou pegando, né, galera, essas carninhas aqui, ó. Os caras matam e não pega, o tuba pega, beleza? Deixa pro tuba que o tuba pega, não tem problema. Toma no cucuruco, porra. Vai ficar aqui. Caraca, ele vai rolando, malandro. Que isso, que bagulho top, cara. Que bagulho top. Vamos pegar essa ervinha aqui, ó. Qualquer coisa a gente esvazia a mochila, né? Tá onde o corpo do cara?
Tá aqui, ó. Beleza. Show. Aí sim. Ih, olha lá, passamos direto, galera. Passamos direto. O caixote tá por aqui, ó. Isso aí, ó. Acostumando aí pulando. Pra gente poder ir na disciplina aqui. Ali, ó, o caixote ali, hein. Missãozinha, né? Missão dada, missão cumprida. Primeira parte da missão lá. Beleza. Pega aí, ó. Show. Agora a gente vai nesse aqui, ó, galera. Que tá mais perto, ó. É, nesse aqui. Isso aí. Vamos lá, tuba. Sebo nas canelas. Caraca, mano, tá errando tudo, tuba, porra. Tá vendo? Tiroteio começou, hein, galera. Tiroteio começou. Tá chovendo pra dedéu e a gente não chega na parada lá, mano. A gente não chega no objetivo. Cara, é muito longe também, né, que ficou, hein. Muito longe mesmo. Mas vamos lá. Tá cansada ela. Mas tá chegando, galera. Tá chegando. Beleza, show. Pula aí, garoto. Eu tinha que ter botado todos os... Já era, parceiro. Aqui não tem sobrevivência. Com tuba não perdoa. Caraca! Levanta! Rapaz, safado! Cara, dá um nervoso, malandro. Aí, quando isso acontece, cara. Tem um carinha correndo ali, beleza, show. Estamos chegando ali. Aí, no helicóptero, mano. Tem entrada aqui no helicóptero, mano. Ah, o cara subiu aqui também, eu vou subir também, parceiro. Chegamos aqui no objetivo aqui. E agora? Ué? E olha lá, olha lá. Que parada é essa aqui? Esse objetivo aqui? Sinistro, malandro. Tá vendo ali? Tem uma marcação ali, mas pra que serve aquilo ali? Agora fiquei na dúvida aqui, galera. Será que não tem ninguém ali, né? Ah, eles brotam aqui, ó. Toma! Beleza, eles brotam ali. Entendi, entendi, galera. Entendi, missão cumprida. Mais uma missão cumprida aqui pra gente. Então o que ele vai fazer aqui, galera? Vamos aqui no helicópterozinho aqui, ó. E vamos guardar aqui nossas paradas aqui. Beleza, a gente vai guardar nossas paradinhas aqui e nós vamos naquela outra lá, tá? Vamos lá que... É bom que vocês vão vendo as missões aí, tá? Como é que vocês concluem as missões aí, beleza? Joga pra cá. Show. Beleza. Vambora. Thank you.
Já era, capotou. Capotou, parceiro. Capotou. Pega aí. Caraca, tô pegando muito recurso, cara. Estamos pegando muito recurso. É aqui em cima, hein, galera. É aqui em cima. Beleza. Tá aqui embaixo, ó. Toma. Não sei nem se era pra gente matar ele com isso, né? Beleza. Show. Completamos, galera. Olha lá. Moleque. Missão dada, missão cumprida. Olha isso. Subiu geral aqui, ó. Subiu os três, cara. Os três. Vamos lá. Clica aqui, beleza. Show de bola. Clica aqui, ó. Beleza. Isso aqui é a forma melhor. É a melhor forma de você subir XP, tá, galera? Seguindo essa... Ó, 7. Seguindo essa dica aqui de missões que aparecem no quadro das casas, beleza? Olha isso, cara. Tamo ficando violento, mano. Ah, só que aqui gasta, né? 3.100. Vamos ver aqui. 3. Caraca, moleque. Tá insano. Nível 8. Já, já a gente joga nossa base por... Vamos ver aqui, galera. Vamos ver. Olha isso. 10 mil e pouco, tá, galera? 10 mil e pouco, 3 mil e pouco. Nós gastamos um dinheirinho ali, hein? Gastamos um dinheirinho ali pra poder upar, mas tá maneiro. Sem caô, valeu? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração, fui!